Estou aqui pelo Canal 16 novamente para falar sobre a Corrida de Rua e Caminhada Bem Saúde, a segunda edição que acontece no dia 14 de outubro na Represa Municipal de São José do Rio Preto. E eu recebo novamente a nutricionista Marina, que vai falar com a gente sobre um aspecto muito importante, que é a hidratação. Primeiramente, Marina, é um prazer recebê-la aqui novamente. Prazer é meu também. Marina, em relação à hidratação, a gente sabe que as pessoas, elas acordam cedo, geralmente as corridas da nossa região são de manhã, bem cedinho. E em relação à hidratação, quais as dicas importantes que você passa para o nosso público do Canal 16? Uma dica muito importante é que sempre antes do treino, pelo menos meia hora de iniciar essa corrida, beba pelo menos 500 ml de água pura. A partir daquele tempo, entre meia hora e o treino, pelo menos um copo de água. Aquelas pessoas que corram durante um período de 60 minutos, não há necessidade de usar isotônicos, apenas água. Aquelas pessoas que treinam com maior intensidade, com um tempo maior de 60 minutos, aí sim é importante usar os isotônicos, porque vai repor aqueles nutrientes que foram perdidos durante o suor. Então a recomendação é beber muita água e principalmente após essa corrida, para que não haja desidratação do atleta. Marina, eu quero agradecer mais uma vez a sua presença aqui pelo Canal 16. Lembrando mais uma vez ao meu público aí do Canal 16 que nós estaremos realizando a AUSCER, que é a Associação de Lazer Cultural e Esportiva Rio Pretense, juntamente com o Bem Saúde, a segunda edição da Corrida e Caminhada do Bem Saúde. Marina, mais uma vez eu agradeço e eu abro espaço aqui para que você deixe um recadinho especial para aquela pessoa que está nos assistindo, que queira participar pela primeira vez de uma caminhada e de uma corrida aqui em Rio Preto. Uhum. Eu venho a convidar todos os que estão nos assistindo a participar dessa corrida que vai ser realizada no dia 14 de outubro. Toda a nossa equipe da Medicina Preventiva, toda a equipe de apoio estará presente e quero que você venha a participar dessa corrida, porque realmente vai ser muito incentivador quem tiver interesse em já iniciar uma corrida a partir desta data.